and bad mistakes. I've made a few. I've had my shouts and kicked in my. Sobe então de posição entre as 500 maiores empresas do sul do Brasil e a gente conversa com o João Luiz, que é diretor administrativo e financeiro da empresa que vem receber o prêmio hoje. A que você atribui esse crescimento? Eu creio que é um trabalho bastante grande, né, de busca de aumento dos negócios. Um dos critérios de classificação é exatamente o montante de faturamento também, entre outros critérios, né? E nós conseguimos, acho, manter 2017 uma boa performance, especialmente em relação a 2016, tanto é que subimos, se não me falha a memória, 7 ou 8 posições no ranking entre as 500 maiores do sul do Brasil, né? Muito bom. E isso deve significar muito para vocês, levando em conta o fato de que 2017 foi um ano difícil para todas as empresas no geral, né? E receber hoje aqui o prêmio que é considerado o Oscar aí das empresas é bem importante. Sem dúvida nenhuma. Não só nesse ranking, mas a gente acaba vendo isso em outras comparações. E, de fato, né, quem conseguiu se manter em 2017 e ainda mostrar uma elevação no desempenho, isso é muito importante. É um trabalho dobrado, na verdade. Isso é muito importante. Né? E as expectativas, então, aí de crescimento para 2019? Continuam fortes, continuamos investindo bastante. É necessário, né? O mercado está cada vez mais acirrado. Na nossa área de alimentos, ainda mais forte essa competição, né? Esperamos, no próximo ano, estar galgando outras posições desse ranking. Né? Certo, obrigada. Muito obrigado.